Fala galera, vocês estão no canal Rolo Cassete, o canal para quem é louco por filmes. E hoje a nossa viagem vai ser até a Polônia para falar de um clássico, A Liberdade é Azul. Então, se você gosta desse tema, já se inscreve no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho e vamos falar da Liberdade é Azul, que é um filme musical, poético e filosófico. A Liberdade é Azul tem na direção o grandíssimo diretor Krzysztof Kieslowski, que fez vários filmes, e esse filme é o primeiro da trilogia das cores, que ainda tem A Fraternidade é Vermelha e A Igualdade é Branca. Então o filme faz parte de uma trilogia incrível, que está entre as maiores trilogias do cinema, e o filme traz muita coisa para você acompanhar. Ele conta a história de uma garota que sofre um acidente de carro com seu esposo e seu filho, e ela perde o esposo e o filho nesse acidente. É um acidente muito traumático para ela e muito trágico, e ela tenta abdicar da vida dela, só que ela não consegue, ela não tem forças ali para se suicidar, e ela pretende viver então de forma anônima. Ela vai esquecer tudo que foi a vida dela e vai andar por Paris de forma anônima, sem querer conhecer ninguém. Mas a vida não vai ser tão fácil assim. Algumas pessoas do passado que conviveram com ela vão tentar a encontrar. Ela vai visitar a mãe dela de vez em quando e vai fazer algumas novas amizades. E o filme vai falar muito disso, e até ela tentar reencontrar coisas do passado do seu marido, porque o marido dela também era ali um grande compositor e ele trabalhava ali em um grande projeto que ela vai tentar ali ajudar, por ela também saber um pouco de música, ela ser modelo, mas também tem cenas que você vê ela escrevendo partituras ali, então você acredita que ela tem um bom conhecimento ali de música também. E vai ter outro personagem, que era um cara que trabalhava para eles, que vai entrar também nessa trama e vai agregar ali um pouco a trama. O filme realmente é um filme lento, é para quem gosta de cinema de arte, filme mais falado, mais de poesia, mais de música, mais de sentimento, só que o filme realmente tem muita coisa boa. Juliette Binoche, que faz o papel da atriz principal, ela está sensacional nesse filme. Ela faz as cenas depois que ela sofreu um acidente em recuperação, de forma que ela está meio acabada ali, e depois ela volta a ser uma garota linda como a modelo, que é o papel dela. Então ela faz muitas cenas incríveis, ela está atuando demais no filme e ela leva o filme praticamente nas costas. O filme muito tempo ali tem monólogos, tem coisas ali que é só para ela, tem câmeras enquadradas ali curtas que você pega closes dela, então ela tem que atuar demais nesse filme e ela consegue levar com maestria. O filme tem ali uma leveza, o filme parece lento, mas ele consegue levar com a atuação dela o filme para outro patamar. É aquele filme bonito, é aquele filme de cores legais, o diretor sabe usar a paleta das cores, usando o azul como a sua cor principal, que é o título ali do filme. E o filme, ele inicia muito bem uma trilogia maravilhosa de um diretor que é um dos mais icônicos da história do cinema. Se você não assistiu esse filme, que vai contar como ela passa por esse trauma na vida dela, assista e perceba como esse trauma leva ela a outras coisas e como a gente tenta sempre procurar um sentido para a vida. Essa frase, ela é falada por um cara que mora na rua durante o filme, e essa frase fica uma grande reflexão também do filme, porque ela o tempo todo está buscando um sentido, por mais que o sentido que ela queira buscar é desapegar de tudo, depois ela encontra um novo sentido em tentar ajudar aí com que a obra do seu marido ela seja concluída, a obra que ficou inacabada. Então o filme traz aí esses episódios para a gente acompanhar de uma forma sublime, linda e muito bem dirigida pelo Krzysztof Kieslowski, que é um diretor que dispensa comentários. Então, se você está até aqui nesse vídeo e não é inscrito no nosso canal, não deixe de se inscrever no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho e bora para os próximos vídeos. Comentem aí embaixo quais filmes você quer ver e quais filmes você acha que devemos comentar. Até mais, galera. Valeu!